Gente, eu esqueci de fazer a entrada do vídeo aqui, né? Então eu vou fazer agora, tá? Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. Meus amores, o vídeo de hoje vai ser um vídeo arrumando a casa, né? Organizando as coisas. E eu resolvi gravar essa rotinazinha pra vocês, espero muito que vocês gostem. Se gostarem, não esqueçam de deixar seu like, se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho das notificações, compartilhar com os amigos. E também não esqueçam de me seguir no Instagram, vai estar passando aqui embaixo e também vai estar na descrição do vídeo, certo? Vem comigo pra mais um vídeo. Situação desse rosto, a situação tá precária, né? Agora, gente, eu vou arrumar esse quarto, né, ó, essa cama tá precisando, tudo tá precisando de arrumação, porque que tá uma sujeira que daquelas, viu, uma sujeira mesmo, uma sujeira que, meu Deus do céu. Enfim, gente, eu tô lavando roupa também, tá bom, coloquei as roupas na máquina, já terminei de lavar os pratos, agora eu vou arrumar o quarto, depois eu vou arrumar a sala, a cozinha, tá bom? Então é isso, então me acompanha aí que eu vou arrumar essa sujeira e vou levar vocês comigo, né, como sempre. Faz alguns dias, né, gente, que eu não gravei arrumando a casa. Então, vou gravar de novo, porque a maioria das vezes eu gravo só isso. Mas, enfim, gente, assistem, tá? Já arrumei a casa, gente, né? Já estendi roupa ali também, vou mostrar pra vocês. Ainda tem mais roupa lavando. Porém, agora eu vou lavar essas buchas, né? Porque tô precisando. E quando o resto das roupas lavar, eu venho enxaguar e estender de novo. Mas eu tenho que lavar essas buchas, viu? Porque tá precisando urgente. Olha a situação. Meu pai eterno. Tá aqui, ó, roupa lavada, gente. Aqui também, ó. Estendi todas aqui. Ó, ainda tem mais lavando. E eu já termino. E a casa ficou assim, gente, ó. Não tá bem arrumada não, né? Como sempre, mas deu uma organizadazinha. Tripé aqui. Aqui a cozinha. Fogão não lavei, né? Com preguiça. Aqui o armário. As coisas, né? O quarto aqui. Aliás, calcinha, gente, que eu botei. Aí eu organizei aqui, ó. Eu nem mostrei pra vocês, mas eu ganhei mais roupa pro neném, né? Que lindo. Isso aqui é de menino, olha. Muito fofo, né, gente? Minha sogra que me deu. Tem outra aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que lindo. Ah, meu Deus. Tem várias roupas, gente, ó. Várias, várias, várias. É porque eu botei tudo aqui. Ainda vou mostrar mais, né? Porque tem que dropar de novo. Ainda dá certo, não. Mas aqui tem roupa pra menino e pra menina, tá bom? Aí quando eu souber o sexo, eu dou as roupas pra minha sogra de novo, né? Porque... pra ela dar pra outra pessoa. Tá aqui, gente. As roupinhas do bebezinho. Agora eu vou lavar as buchas, né, gente? Não são, então, shampoo, não são, tem nada. Depois eu vou limpar esse rosto, porque também, misericórdia. Meu rosto cheio de espinha. Enfim, gente, agora eu vou lavar aqui e vou levar vocês comigo também, tá bom? Pra vocês verem, eu lavo nessas buchas. Ó. Quando eu terminar de pentear os cabelos, aparece aqui, porque esse cabelo aqui tá difícil, viu? Olha a situação. Vai sair logo um tufo de cabelo, né? Por isso que quando eu terminar, eu vou aqui mostrar pra vocês. Lavei o cabelo, né? Aí parti no meio, como sempre, porque a preguiça é grande de fazer fitagem, né? Então, eu só parti no meio e tô aqui.
Lavei as buchas, né? Tava precisando mesmo. E, gente, eu tô tomando vários remédios de sulfato ferroso, sabe? Ai, que nojo, derrubi. Essa caixa aqui, ó, tem duas dessa. Ó, duas. Ainda tem essa. Ai, que vontade de vomitar. Só não é de pensar que eu tenho que tomar isso. Nossa, dá vontade de vomitar, gente, sério. Eu odeio sulfato ferroso. Ave Maria, né? Acho que eu me arrupio, gente, sério. Tomei banho, pessoal. E aqui já são umas 2 horas. E eu vou comer aqui o mucunzá, porque me dá uma vontade de comer, sério. Juro pra vocês. Me deu uma vontade, assim, do nada, de comer mucunzá. Então, eu vou comer. Né? Isso é um top aqui. Fazendo calor, gente. Tá fazendo calor. Você não tem noção. É isso. Eu vou mostrar aqui o mucunzá pra vocês. Mas primeiro eu vou mostrar aqui pra vocês esse cachorro preguiçoso. Que não serve de nada, gente. Serve preguiçoso que só ele, viu? A situação. A situação do bichinho. Preguiçoso. É preguiçoso de manhã, né, mamãe? Que lindo. Chane. Gente, esse gato, ele é doido, né? A gente chama o cachorro, que chama assoviando, né? Ele vem correndo avoado. Pensa que ele é cachorro. Enfim. Mucuzazinho, olha. Delícia. Nossa, gente, tô apaixonada nesse mucuzá. Vou comer aqui até me esbaldar, viu? Vocês não têm noção de que eu tô comendo muito na gravidez. Eu não sei se faz mal, mas eu tenho muita vontade de comer siriguela verde, sabe? Tenho muita vontade, muito, muito. Aí, quase todo dia eu tô comendo, gente. Porque eu fico com muita vontade. Eu não sei se eu vou mostrar pra vocês a sacolada que meu namorado foi pegar. Porque, né? Vontade de comer é grande, gente. Sinceramente, eu vou mostrar aqui. Olha, gente, a siriguela, olha. Pra vocês estão vendo ela bem verdona. Mas não tá bem verdona não, viu, galera? E elas são bem grandonas, né? Porque tá tão pequena aqui na imagem. Mas são grandes. Gente, é muito bom. Eu amo demais. Tô viciada a comer isso aqui, viu? Eu não sei se faz mal, mas... Gente, é muita vontade de comer isso. Chega me dar água na boca só de falar. Nossa senhora. Já comi a siriguela. Guardei o resto na geladeira. E, gente, eu já tô inventando de fazer buraca. Hoje, né? Pra poder merendar amanhã. Porque é muito ruim acordar de manhã pra fazer broaca. Então, eu vou fazer hoje pra gente poder merendar amanhã. E já tá queimando. Meu Deus, gente. Que doida. Eu inventei de fazer broaca, aí coloquei aqui, ó, pra rodar no liquidificador, né? Pra ficar bem fininha. Aí a bicha tá fedendo a queimado. Meu Deus do céu, que desastre. Já virei ela aqui, ó. Agora tá fritando o outro lado. Gente, a bagunça que eu fiz. Só pra fazer uma broaca. Uma não, né? Fazer um monte. Olha aqui, ó. Hoje eu coloquei aqui no liquidificador pra poder ficar bem fininha, porque é muito ruim comer broca grossa, gente. Eu amo comer fininha. Eu descobri essa técnica agora, entendeu? Gente, mas a bagunça que tá. Tinha comido mucuzá. Gente, tá uma sujeira, viu? Essas broacas eu não vou comer hoje, é só pra merendar amanhã, entendeu, gente? Ó. Vou já virar. Se quer sujar ovo. O fogão tá imundo, porque eu não lavei hoje, né? Eu só passei um pano. Gente, eu coloco o óleo, né? Aí quando o óleo tá... Quando o óleo tá bem quente, eu coloco um pouquinho dessa massa aqui, ó, de trigo. Pra não apregar, entendeu? Por isso que tá assim, ó. Porque se eu não colocar essa massa, ia apregar. Tá quente, ó. Vou colocar... Quando eu terminar de fazer todas elas, eu venho aqui mostrar pra vocês, tá bom? Porque vocês já viram como é que eu faço, né? Façam broaca em casa, me marquem e também me contem como é o nome da broaca aí no lugar de vocês. Pronto, pessoal, já fiz as broacas, olha, pra gente merendar amanhã, bem sequinha, do jeito que eu gosto. Gente, eu amo demais quando as broacas ficam bem sequinhas assim, ó. É muito bom. Eu vou guardar dentro do fogão pra amanhã a gente merendar. Eu acho que deu umas 5. Muito bom, viu? O vídeo foi esse, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram desse tipo de vídeo, não esqueçam de deixar seu like, se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, tá bom? Toda vez que eu postar um vídeo, o YouTube vai te notificar. Também não esqueçam de me seguir no meu Instagram. Vai estar passando aqui embaixo e também vai estar na descrição do vídeo, certo? Estou aqui, ó, morrendo de calor ainda, suando, meu pai eterno. Eu espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Beijão, até o próximo vídeo, se Deus quiser.